Agora são 6h15 da tarde e olha como está. Já acumulou um pouquinho, ó, bem branquinho já, né? O coração já saiu para trabalhar. E eu tô bem desconfiada que amanhã as crianças devem, não sei se as crianças vão ter um atrasozinho amanhã de algumas horas. Vamos ver como vai ser amanhã. A escola geralmente liga e avisa os pais. Primeira neve do ano. Primeira neve aí desse inverno de 2018. Sete horas da manhã. Agora já passaram, limparam a rua. Ó, ontem eu mostrei pra vocês, tava começando, né, ainda, e depois eu não filmei mais pra vocês. Acabei tão cansada, gente, que eu fui dormir, e o coração tá trabalhando ainda, noite inteira, tá? Trabalhou noite inteira, e tô aflita que ele chega, porque eu tô preocupada, gente, com o passeio ali, ó. O passeio tem que ser limpo, entendeu? E eu fico muito preocupada com isso. Mas, assim, pelo visto, os vizinhos também não limparam também, não. Tem que limpar, porque se alguém passa, a gente cai. Nossa, dá um problema, gente. Mas não nevou, assim, muito, não, tá, minha gente? Ó, tá? E deu... Parece que deu uma chuvinha também depois. Eu acho que parou e certas... Não sei que horas que foi que parou. E acho que deu uma... Parece que deu uma chuva, não sei. Bom, mas, enfim... A escola já ligou e eu tô. Eu vou ter que ficar com as crianças até mais tarde hoje, que vai ter 2 horas de delay, entendeu? De atraso. As crianças vão ir pra escola só mais tarde. Oi, pessoal! Quem tá pronto pra brincar um pouquinho na neve? Eu. Na nevezinha que caiu, né? E você, Micaela? Tá pronta? Coloquei uma roupinha neles e vou deixar eles brincarem um pouquinho. Já que tem. Deixa a mamãe abrir, peraí. Já que eles vão ficar mais entrar mais tarde na escola, aí eu vou deixar eles brincarem com um pouquinho, que eles já levantaram e já pediram. Ó, olha lá. Só que aquela bota da Micaela tá grande. Aquela bota dela tá um pouco grande. Tem pouca neve, tem muito pouquinha, gente. Não tem ainda. Ui, ui. Aí não, filha, aí não, aí dentro não. Olha lá. Guerra de neve, guerra de neve. O vizinho já tá limpando lá o driveway dele. Podia vir aqui limpar ali pra mim. Vai sonhando, né? Vai sonhando. Olha lá que delícia. Vai sair também, pra brincar com ele um pouquinho. Vou colocar aqui o telefone aqui no tripé, trazendo a minha armadura toda aqui pra ver se eu consigo fazer um videozinho pra vocês aqui. No rosto não, viu, Micaela? Diversão. Gente, já jogou no seu rosto? Micaela já tá chorando. Micaela já tá chorando e jogou no rosto. No rosto não, Adi, porque no rosto não dá. Não tá coberto aí, não, mãe. Coloca essa aqui também, ó. Vou colocar uma luzinha aqui. Não tá muito frio, não, gente. Não tá muito frio. Assim, tá frio, mas não tá tão, não. Na verdade, gente, eu queria pegar a pá pra limpar aqui. Eu ia ali também limpar. Ó, o Cauã tá limpando meu carro. Só que não achei a pá de tirar a neve ali na garagem. Aí não, Cauã. Deixa meu carro. Olha lá, gente.
Olha lá, os meninos, eu deixei os meninos brincar, estão querendo limpar meu carro. Com tanta neve aqui, o Cauã foi buscar a neve lá na frente. Olha lá, ó, ó. Não, no meu carro não, rapaz. Quer entrar, Micaela? Hã? Chega, já parei. Vamos entrar. Ai, é só um pouquinho, rapidinho. Calma, lá vem calma. Chega. Já parei, rapaz. O coração acabou de chegar. Já são 8h40 da manhã. Bom dia. E ele já chegou pra limpar. Hã? Vixe Maria. Só falta a máquina funcionar agora. É a primeira vez, né, na verdade, que nós estamos ligando essa máquina. Essa máquina não é nossa, tá, gente? É da casa. Aqui no caso era do dono, mas ela tá bem novinha. Meu coração tá ligando ela agora. Tem que limpar, né? Olha lá, o vizinho já limpou tudo lá o dele, lá. Nós estamos assim ainda, ó. Eu ia limpar aqui, adiantar pro coração, mas não achei a pá. Eu ia limpar, mas eu não achei a pá. Eu ia dar uma limpadinha, pelo menos aqui na entrada, nas escadas. Danou, ó. Aí a máquina não funcionou, não? Ixi, a máquina não funcionou, não, gente. A só pegou a pá lá do... do carro lá, ó, do trabalho dele. É ali em cima do carro, mas eu não quero pegar, essas máquinas, tá? Também tem só um pouquinho pra limpar, né? É, tem só um pouquinho, mas ali tem que limpar. Ali onde ele tá limpando, gente, passei ali, tem que ficar bem limpinho. Aí ele tira ali, se precisar de jogar sal e areia, joga. Porque se cair, se passar alguém cair, nossa senhora. Dá problema, entendeu? Então, tem que ficar tudo limpinho ali. Tá vendo lá no meu carro? Lá, ó, nem precisa limpar. O carro ali sai tranquilo. É, nevou pouco, né? Nevou pouco dessa vez. Trabalho a noite inteira, chego em casa e ainda... tadinho. É que eu não achei a pá, senão eu tinha limpado aquilo ali rapidinho, eu limpo. É difícil quando tem muita, sabe, gente? Quando tem muita neve, mas como não nevou muito, eu consigo. Eu fico com dó dele, na hora que chega ainda tem que limpar. Pronto, gente. Fiz um videozinho assim,
rapidinho pra vocês aqui da neve aqui. Da primeira neve desse inverno de 2018 pra vocês. Vou ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo, gente.